Sejam bem-vindos ao canal Orações Diárias. Santo do dia 3 de março, São Marino. Oração, Deus eterno e todo-poderoso, que destes a São Marino a graça de lutar pela justiça até a morte, concedei-nos, por sua intercessão, suportar por vosso amor as adversidades e correr ao encontro de vós, que sois a nossa vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. Participe de nossa obra assinando gratuitamente o canal Orações Diárias.